Tá feio, chato. Não valeu a pena. Gastei dinheiro à toa. Não valeu a pena. Você aprendeu o quê? Não valeu a pena gastar 50 reais no mercado. Daí fiz passeio. É, nem pagar tudo. Não valeu a pena trazer 4 litros de suco e 2 e 1 quilo de salgadinho. Thank you.